Juju? Cadê a Juju? Julie! É, a Julie tá castrada. A Julie tá castrada. Juju! Juju, pequena, pequenininha da mamãe. Ladão? Julie! Ali, ó, ali, ó. Ali, ali, Ai, ó. não, eu acho que você vai me dar um presente, Uhum. Nalva. Ai, fique bem. Ah, não pode. Ela Tô não consegue porque tá doentinha, é. operada. Tudo dói, eu tô dodói, eu tô dodói. Eu tô dodói.